a mata fechada. Veja só a beleza da mata. Ó, ao lado do rio Parnaíba essa mata. Lixo próximo da trilha. Veja só a quantidade de lixo. Bonita a trilha. Canal Eliésio Aventuras na Natureza. Se inscreva no canal. Comente sobre o canal e divulgue o canal em rede social. Aqui tem aventuras verdadeiras na natureza.